Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz, Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Queridos irmãos, mais uma vez em comunhão com toda a Igreja Universal que nos acompanha através da RTP. Uma palavra de proximidade a todos aqueles que nas dioceses portuguesas de Portugal continental, nós no Portugal insular não temos esta restrição, mas que neste momento não podem participar publicamente nas celebrações, nas suas paróquias, nas suas igrejas. Para eles que nos acompanham e que reconhecem o valor da Santa Missa presencial, em comunidade, a nossa palavra de coragem, a nossa palavra de afeto, através de todos aqueles que nos acompanham nesta transmissão. Não estáis sós. Estamos em comunhão convosco e aqui, a partir da Igreja de Nossa Senhora dos Anjos, estamos em comunhão de oração com todos vós. Por isso, vamos todos os reconhecer neste primeiro domingo da Quaresma o que nos afasta de Deus, os nossos pecados, as nossas fragilidades, as nossas culpas, para que Deus assim nos possa aceitar e amar e nos poder transformar na celebração destes santos mistérios. Confessemos nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim e a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Concedei-nos, Deus Omnipotente, que pela observância quaresmal alcancemos maior compreensão do mistério de Cristo e a nossa vida seja um digno testemunho por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do Gênesis. Deus disse a Noé e a seus filhos: estabelecerei a minha aliança convosco, com a vossa descendência e com todos os seres vivos que vos acompanham: as aves, os animais domésticos, os animais selvagens que estão convosco, todos quantos saíram da arca e agora vivem na terra. Estabelecerei convosco
a minha aliança. De hoje em diante, nenhuma criatura será exterminada pelas águas do dilúvio, e nunca mais um dilúvio devastará a terra. Deus disse ainda: este é o sinal da aliança que estabeleço convosco e com todos os animais que vivem entre vós. Por todas as gerações futuras, farei aparecer o meu arco sobre as nuvens, que será um sinal da aliança entre mim e a terra. Sempre que eu cobrir a terra de nuvens e aparecer nas nuvens o arco, recordarei a minha aliança convosco e com todos os seres vivos, e nunca mais as águas formarão um dilúvio para destruir todas as criaturas. Palavra do Senhor.
A leitura é da primeira epístola de São Paulo. Caríssimos, Cristo morreu uma só vez pelos pecados, o justo pelos injustos, para vos conduzir a Deus. Morreu segundo a carne, mas voltou à vida pelo Espírito. Foi por este Espírito que ele foi pregar aos espíritos que estavam na prisão da morte e tinham sido outrora rebeldes, quando, nos dias de Noé, Deus esperava com paciência enquanto se construía a arca, na qual poucas pessoas, 8 apenas, se salvaram através da água. Esta água é a figura do batismo que agora vos salva, que não é uma purificação de imundice corporal, mas o compromisso para com Deus de uma boa consciência pela ressurreição de Jesus Cristo, que subiu ao céu e estava à direita de Deus, tendo sob o seu domínio os anjos, as dominações e as potestades. Palavra do Senhor. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Naquele tempo, o Espírito Santo impeliu Jesus para o deserto. Jesus esteve no deserto 40 dias e era tentado por Satanás. Vivia com os animais selvagens e os anjos serviam-no. Depois de João ter sido preso, Jesus partiu para a Galileia. E começou a pregar o Evangelho dizendo: cumpriu-se o tempo e está próximo o reino de Deus. Arrependei-vos e acreditai no Evangelho. Palavra da salvação. Glória a Deus. Mm-hmm.
Queridos irmãos, entramos no novo tempo, tempo da Quaresma. O que nos traz de novo este tempo? Estes 40 dias de preparação até ao mistério pascal, até à Páscoa, o que é que nos podem trazer de novo? Que tempo é este? Em primeiro lugar, dizer-vos que, como um dos nomes maiores da psicologia o afirmava, quer a Quaresma, quer o Advento, quer a Páscoa, o Natal que passamos há pouco, dizia este homem da psicologia, o Carl Jung, que são tempos de cura, são tempos de purificação. O tempo litúrgico operacionaliza cura. Cura-nos. Tem esta dimensão de cura. E porquê? Porque puxa de nós o melhor e põe a nossa vida num patamar de plenitude. Puxa pelo máximo que há em nós, para que a nossa vida não fique a metade. Viver a metade é uma grande tentação nossa. Não concluirmos, não levarmos as coisas até ao final. E não é este o objetivo da Quaresma. E a Quaresma é um tempo prático, é um tempo de manobras, é um tempo para exercitarmos com Deus todo um âmbito de libertação que é necessário operacionalizar na nossa vida. Portanto, queridos irmãos, que cura é esta? É a cura que nos puxa precisamente pelo melhor de cada um de nós, para uma dimensão de plenitude, para o máximo que nós, de facto, estamos com Deus convidados a dar e a efetuar, e um tempo que não nos deixa ficar apenas e só pela metade. Penso que é a Sofia de Melo Brainer que dizia: meia verdade ou viver a metade é como habitar em meio quarto, em meia habitação. E não é isto que nós queremos. De que forma? De que maneira? Vamos então aterrar nas três leituras de hoje. A primeira leitura do livro do Gênesis fala-nos da única aliança que Deus faz com o povo, que não envolve exigências. Deus perdoa ao povo de forma gratuita, em absoluta gratuidade. Ele salva a humanidade do dilúvio. Atenção, dilúvio, segundo os mais recentes estudos, diz-nos que, de facto, o dilúvio foi algo que aconteceu, uma catástrofe que aconteceu, a arqueologia também nos situa aí, entre o rio Eufrates e o rio Tigre, que nascem na Turquia e que vão desaguar ao Golfo Pérsico. Portanto, atravessando toda a Mesopotâmia. Aliás, a palavra Mesopotâmia significa entre os rios. Entre os rios. Portanto, foi naturalmente cheias catastróficas que aconteceram neste território entre os rios, que depois a tradição levou a tradição a falar-se em dilúvio. Mas um dilúvio situado precisamente naquele contexto geográfico. Portanto, queridos irmãos, após o dilúvio, Deus não veio para destruir, Deus não cria exigências, mas salva de forma gratuita. Portanto, é porventura a primeira aliança em todo o Antigo Testamento que Deus não exige, que Deus não... Ele quer efetuar aqui um homem novo, resgatar a humanidade para a construção de um homem novo. A segunda leitura da primeira carta de São Pedro é uma leitura que nos situa nos efeitos do batismo. E, de facto, este é um tempo de preparação batismal, ou de reforço batismal, ou de renovação batismal, o tempo quaresmal. Até chegarmos
A página do Evangelho de Marcos é, eu diria, o relato mais curto das tentações, não tão descritivo como as tentações de Lucas ou de Mateus, mas o que é que Marcos, no fundo, nos quer dizer com este relato curto, sintético, das tentações? Em primeiro lugar, dizer-vos que a tentação é a condição, faz parte da nossa condição humana. É interessante nós situarmos no Evangelho para vermos que o Escritor Sagrado diz-nos que foi o Espírito que conduziu Cristo ao deserto. Dá a impressão que Cristo sofre o empurrão do Espírito Santo para, precisamente, lidar em pleno deserto com as tentações. Estranho. Todos nós também recebemos o batismo, recebemos o Espírito no dia do nosso batismo e somos lançados pelo Espírito às tentações? Sim, somos. O Papa Francisco diz que as tentações voltam sempre. Se nós achamos que as tentações não voltam, diz o Papa que as tentações voltam sempre. Vamos pensar ao contrário. E se nós não tivéssemos tentações? Sim, se não houvessem tentações. Aquilo que é o grande indicador da perfeição humana, tal como nós fomos criados, não existiria, ou seja, não existiria liberdade. A minha liberdade, que é a minha capacidade com Deus de escolher a melhor parte, não seria testada, não seria provada se não houvessem tentações. Eu sou um homem livre porque sei lidar ou recusar ou fugir das tentações. Alguém dizia, bem, só há um caminho para lidar com as tentações, é fugir delas. Mas para fugir é preciso ter força. Acabou isso. O sopro do Espírito para eu ser capaz disto. Mas como batizado, na minha condição humana, de facto, eu sou provado por tentações. E é aí que eu próprio vejo se sou livre ou não sou livre. Portanto, a nossa vida seria insípida, insonsa, se não tivéssemos tentações ou de lidar com as tentações. Portanto, queridos irmãos, este é tempo para localizarmos aquilo que mais nos oprime e perguntarmos qual é a tentação, a minha tentação mais forte. Qual é a minha tentação mais forte? Há tentações que me atravessam todos os dias. O Espírito de Deus é Ele que me torna livre diante disto. Ou então, o Reino de Deus. E o Reino de Deus não é mais do que a Palavra de Deus. O próprio Evangelho torna-me livre. E portanto, também é tempo de grande proximidade e intimidade na oração com a Palavra de Deus. O Papa Francisco, num célebre discurso no Ângelus, em 2017, dizia: seria tão bom, que a Bíblia fosse usada como telemóvel. Assim como nós temos um pim de mensagem, fôssemos logo à Sagrada Escritura ver o que é que Deus nos tem para dizer na procura de mensagens. E até seria importante, ao sairmos de casa, esqueci-me do pequeno Novo Testamento na algibeira. Então tenho que regressar a casa necessariamente para ir buscar o Novo Testamento. Eu também o faço com o telemóvel. Todos nós o fazemos, vamos ser sinceros. Portanto, e o Papa Francisco pega neste discurso e acho muito interessante, em plena Quaresma, e foi num primeiro domingo da Quaresma que ele fala precisamente na darmos primazia à Sagrada Escritura, como damos primazia a tantas outras coisas, e nomeadamente esta extensão do nosso ser que se chama telemóvel. Vamos por partes. Vamos à operacionalidade.
realização, então, para lidar com o nosso interior e ver, de facto, aquilo que, é, que são os grandes apelos que não nos deixam ser livres, por vezes. São sempre três métodos muito práticos no tempo quaresmal. O primeiro método vem da oração. É preciso rezar intensivamente. Temos já um programa quaresmal para a nossa paróquia, precisamente para mergulharmos, podermos mergulhar melhor na intensidade do mistério de Deus. Segundo ponto, o jejum. Percebermos que, de facto, nós somos capazes de dominar aquilo que não nos deixa ficar livres. Na ordem da comida, na ordem da bebida, na ordem de tudo aquilo que, por vezes, é o centro da nossa vida, quando não deve ser. O jejum é uma pobreza voluntária. Eu quero ser pobre e quero sentir na minha carne o desfalecimento do pobre, a fraqueza do pobre, estar em comunhão com ele. O terceiro método é o método que tenha como único objetivo apenas e só a matéria, o materialismo. Não há. Segunda ideia, a importância da fé. É um tempo para nós aprofundarmos a fé e vermos como a fé é esta ferramenta excepcional semeada por Deus no nosso coração que nos permite mergulhar na densidade do mistério. Na densidade do mistério. Portanto, é tempo para alimentarmos, de facto, a nossa fé. Como diz Santo Agostinho e com toda a razão, uma fé que não se fortalece é uma fé que desfalece. Não vamos deixar que este poder que nos foi comunicado por Deus, um poder enorme de salvação, que nos leva a ver nesta quaresma o impacto da salvação de Deus na minha vida e que me permite atualizar o impacto da salvação de Deus na minha vida, não vamos deixar que a fé desfaleça e que fique ao sabor das trovoadas que existem ou que possam existir na nossa existência. E por último, a questão da esmola. É o Boca de Ouro, São João Crisóstomo, que nos diz: não te esqueças de honrar a Jesus que está nu. Porque muitas vezes podes ficar esquecido disto, porque estás habituado a honrar Jesus no meio de sedas e de paramentos excelsos, esquecendo que há um Jesus que está nu. Queridos irmãos, é tudo um caminho, a quaresma. Um caminho de cura. Pelo jejum, pela oração, pela esmola, pela relação que nós temos com o pão, pela relação que nós temos com o mistério de Deus, pela relação que nós temos com o irmão a quem somos convidados a praticar esmola. A proposta da quaresma é para nós não ficarmos a metade. Não vamos ficar a metade. Por ficar a metade é habitar em meio quarto ou em meia habitação, como dizia a nossa grande Sofia de Melo Brainer. Ou então, como um célebre pregador dizia, tudo vale a pena, parafraseando Fernando Pessoa, tudo vale a pena quando a alma não é pequena. Eu acabei os meus dias, dizia ele, com uma firme certeza, eu não quis, e com um desejo forte, eu não quis que a minha alma fosse pequena. A quaresma é precisamente o momento, a hora e o tempo curativo, terapêutico, para dilatarmos
o nosso espírito. Este espírito que não nos priva das tentações, mas que nos manda para as tentações para nós percebermos realmente se somos livres. Mas há um ponto essencial nesta quaresma, com toda a firme certeza, como em todas as outras quaresmas, que é necessário nós consciencializarmos. O objetivo deste tempo não é tornarmos a nossa alma pequena, nem muito menos vivermos a metade, mas na plenitude, na alegria, da maravilha, que é ser-se cristão. Santa Quaresma para todos. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação, desceu dos céus e acolheu o Espírito Santo. No seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas, creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica, professa um só batismo para a remissão dos pecados, e espera a ressurreição dos mortos, e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãos caríssimos, neste primeiro domingo da quaresma, voltemo-nos para o Senhor nosso Deus, que salvou Noé e os seus filhos do dilúvio, com que submergiu a terra, e oremos pela Igreja e pelo mundo, dizendo, cheios de confiança, renovai, Senhor, o vosso povo. Pelos ministros da Igreja, pelos fiéis e catecúmenos, para que escutem o apelo feito a todos, arrependei-vos e acreditai no Evangelho, oremos ao Senhor. Renovai, Senhor, o vosso povo. Pelos homens que governam as nações, para que não se deixem tentar pelo poder e estejam sempre ao lado dos mais fracos, oremos ao Senhor. Renovai, Senhor, o vosso povo. Pelos que não se deixam tentar pelo poder e estejam sempre ao lado dos mais fracos, oremos ao Senhor. Renovai, Senhor, o vosso povo. Pelos que vivem na solidão e na tristeza, e pelos humilhados e desprezados e esquecidos, para que em Deus encontrem o que procuram, oremos ao Senhor. Renovai, Senhor, o vosso povo. Pelos que vivem na solidão e na tristeza, e pelos humilhados e desprezados e esquecidos, para que em Deus encontrem o que procuram, oremos ao Senhor. Renovai, Senhor, o vosso povo. Pelos cristãos que iniciaram a quaresma, para que na oração, na partilha e no jejum, se preparem para celebrar a Santa Páscoa, oremos ao Senhor. Renovai, Senhor, o vosso povo. Por nós próprios, pela nossa comunidade paroquial, para que o Espírito nos faça sentir fome da Palavra, e não deixe que sejamos vencidos pelo demónio, oremos ao Senhor. Renovai, Senhor, o vosso povo. Deus eterno e omnipotente, que fizeste uma aliança por todas as gerações, com a descendência de Noé, e com todos os seres vivos que há na terra, concedei-nos ao longo destes dias a graça de descobrir que só em vós se encontra a fonte da vida e do amor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém.
Fazei que a nossa vida, Senhor, corresponda à oferta das nossas mãos, com a qual damos início à celebração do Tempo Santo da Quaresma. Por nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Deus está corações ao alto. Nossa, demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, a nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente o nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças, sempre e em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Jejuando durante 40 dias, Ele santificou a observância quaresmal e, triunfando das insídias da antiga serpente, ensinou-nos a vencer as tentações do pecado, para que, celebrando dignamente o mistério pascal, passemos um dia à Páscoa eterna. Por isso, com os anjos e os arcanjos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria numa só voz. Sois verdadeiramente santos, a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o domingo, primeiro dia da semana, em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dão de graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dão de graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo João e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos dos vossos servos, José Correia Cabral Melo, Luís Filipe Melo Cabral, Manuel Mendes Nunes Alberto, Maria da Conceição Martins Pereira, Humberto Pereira, Maria da Conceição Raposo, José de Lima Coelho, Irene Oliveira, Maria Jacinta Xavier e seus pais, e todos os nossos irmãos e irmãs do Purgatório. A quem já chamastes para vós? Configurados com Cristo na morte, com Cristo, tomem agora parte na ressurreição. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de um dia participar na vida eterna com a Virgem Maria,
Mãe de Deus, com São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, da honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Ousamos rezar cantando a oração que Jesus nos ensinou. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis os nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus, diz aquele que tira o pecado do mundo. Thank you.
Oremos. Saciados com o pão do céu, que alimenta a fé, confirma a esperança e fortalece a caridade, nós vos pedimos, Senhor, ensinai-nos a ter fome de Cristo, o verdadeiro pão da vida, e alimentar-nos de toda a palavra que da vossa boca nos vem. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Santa Quaresma para todos é Deus que nos convida à plenitude do nosso ser. Ide em paz, que o Senhor sempre vos acompanhe. Este domingo à noite, na RTP1. Quero primeiro um palo a seguir e depois volto a seguir em cada entrada. Sim, é. Ok? Estão muito bem. Com a comida fresca do Pingo Doce, comer bem não dá mesmo trabalho. É só escolher e levar um dos deliciosos pratos feitos por nós, com os nossos ingredientes e as receitas que todos adoram. Todos os dias, há pratos do dia com os preços baixos que já conhece. É um gosto cozinhar para si sempre. E agora, mais do que nunca. E se preferir, também pode encomendar em pingodoce.pt e receber em casa. Algumas coisas nunca mudam. E o elevador de escada Stana pode ajudá-lo a continuar a sua vida como habitualmente. É instalado pela Stana em menos de um dia e tem 3 anos de garantia. É tão simples voltar a aceder a todos os andares da sua casa. Ligue agora e descubra porque esta é a melhor altura para instalar um elevador de escada Stana em sua casa. Um especialista de mobilidade Stana pode aconselhá-lo e apresentar um orçamento na hora. Stana. Connosco a vida é mais fácil. Surpresa! Um helicóptero! Agora, Kinder Surpresa dá vida às surpresas dos teus filhos.